Olá, seja bem-vindo ao website do Vitamin Trip. Agora, iremos te apresentar este maravilhoso encapsulado natural e como ele tem ajudado milhares de pessoas no Brasil a recuperarem sua saúde emocional. Talvez você tenha sentido uma tristeza profunda, coração acelerado e falta de ar em momentos de crise, ou grande dificuldade de ter uma boa noite de sono, pois os pensamentos acelerados não deixam dormir. E seus problemas emocionais lhe impedem de ter uma vida social da forma que você gostaria. Saiba que você não está só. O Brasil é considerado o país com mais casos de depressão em toda a América Latina. De acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, cerca de 12 milhões de pessoas apresentam sintomas depressivos no país. Agora, quando o assunto é ansiedade, somos os campeões do mundo com mais de 18 milhões de casos. A dor e o sofrimento das pessoas que estão nessa situação é muitas vezes incompreendida por outras que as rodeiam. É comum ouvir comentários como: "Ah, isso é frescura, é falta do que fazer, é falta de Deus." Mesmo os mais bem-intencionados dificilmente compreendem que só mesmo quem está passando por um problema emocional sabe qual é a real situação. A Ideavitas compreende perfeitamente que as pessoas que convivem com a ansiedade e a depressão não precisam de opiniões, palpites ou conselhos vazios. O que elas precisam é de acolhimento. E pensando nessas pessoas, nós trouxemos para o Brasil o Vitamin Trip, um produto exclusivo e inovador que combate a depressão e ansiedade de forma 100% natural. Diferente dos remédios de controle de ansiedade e antidepressivos sintéticos comumente receitados na medicina tradicional e que trazem grande lucro para a indústria farmacêutica, o Vitamin Trip não causa efeitos colaterais. Problemas como náuseas, vômitos, aumento de peso, queda de cabelo, envelhecimento da pele e até mesmo demência são rotineiramente citados pelos usuários dos medicamentos tradicionais. Desenvolvido após anos de estudo pelos mais renomados laboratórios de pesquisas internacionais, o grande segredo do Vitamin Trip está em sua fórmula exclusiva, a VT Plus 3. A fórmula VT Plus 3 é composta por vitaminas, minerais, triptofano e maracujá. Esses elementos, quando combinados, estimulam no corpo humano a produção de serotonina e melatonina, que fazem parte dos diversos neurotransmissores presentes no sistema nervoso central. E quando se trata de problemas emocionais, a serotonina e a melatonina têm um papel protagonista no processo, pois são responsáveis de transmitir ao cérebro a sensação de prazer, bem-estar e estimular o sono. Problemas emocionais como depressão, ansiedade e insônia estão diretamente ligados a baixos níveis de serotonina e melatonina, sendo necessário um tratamento para readequação da produção desses neurotransmissores. Antes mesmo de estar com um real diagnóstico de depressão e ansiedade, alguns sinais já podem evidenciar baixos níveis de serotonina e melatonina, como mau humor pela manhã, sonolência durante o dia, diminuição do desejo sexual, vontade de comer toda hora, principalmente doces, dificuldade no aprendizado, distúrbios de memória e de concentração, irritabilidade. E sabe por que o Vitamin Trip é tão eficaz? Porque ele atua na fonte do problema. Sim, o seu principal papel é estimular a produção de serotonina e melatonina pelo corpo, ajudando a devolver o bem-estar e controle emocional e melhorando as noites de sono. Além de combater a depressão e a ansiedade, o Vitamin Trip também ajuda em outros importantes benefícios como diminuição dos sintomas de tensão pré-menstrual, concentração, memória, disposição para o dia a dia, diminuição da compulsividade alimentar e, por consequência, a perda de peso. Diante de tantos benefícios já comprovados, o Vitamin Trip, através da fórmula exclusiva VT Plus 3, já é considerado pelos especialistas como o melhor e mais seguro tratamento no combate à depressão e ansiedade. Fique à vontade em navegar em nosso site e ter acesso ao máximo de informações referentes ao Vitamin Trip. Aproveite as ofertas, pois elas estarão disponíveis por tempo limitado. O Vitamin Trip chegou ao Brasil para ficar e já não deixa dúvidas em ser a melhor opção no combate a problemas emocionais. Desde que eu acompanhei o tratamento do meu esposo, mais ou menos 1 ano e 4 meses, eu passei por um problema bem complicado devido à situação da saúde dele.
que foi só agravando, eu não tinha esperança de melhoras. Uhum. E com isso me trouxe problema sério de uma ansiedade muito grande. E o que, que você sentia? Eu comecei primeiro tipo um pigarro na garganta, uhum. muito forte. Aquele me incomodava muito, tive também uma mancha no meu pescoço, que eu cheguei até aí no médico especialista, o otorrino. Uhum. Eles não me indicaram, não me passaram remédio nenhum, uhum. exames nenhum, não me encaminhou para neurologista, porque eles falaram que eu tinha que conviver com aquela situação, não tinha como conviver com aquela situação, até que eu procurei um clínico. Uhum. Esse clínico me passou fluoxetina. Passou fluoxetina. Passou fluoxetina. Então ele viu que era ansiedade. Viu que era ansiedade. Mesmo passou... a mancha na pele, sentindo na pele. Ele diz que é da ansiedade. Uhum. Aí ele me passou essa fluoxetina, eu tomei. Você chegou a fazer exame de sangue? Não. Não? A médica não me passou exame nenhum. Não. Mas me incomodava muito a ansiedade, me incomodava muito, muito mesmo. Uhum. Aí esse médico clínico geral me passou essa fluoxetina. Eu tomei por uns 2 meses. Você tomou na época que ela receitou? Não, deu um tempo. Deu um tempo? Deu um tempo. Por quê? Porque a médica, a especialista tinha me falado que eu tinha que tentar, uhum. eu mesmo só, uhum. né? Sem medicamento. Ah, tentar por meio natural. Não teve como. Aí eu procurei o clínico geral, ele me passou esse remédio e não me fez bem. Não fez bem? Não, me fez sentir rápido, com um mês e pouco, meu cabelo caiu muito, muita perca de cabelo e, uhum. e aquele controle do dia a dia não estava ajudando muita coisa, nada. À noite, para mim dormir, eu tinha muita dificuldade de pegar no sono, uhum. muita dificuldade. Talvez dava hora de dormir, eu não estava nem com um pouquinho de vontade de deitar, de dormir. Aquilo foi só aumentando. Entendi. Não pude continuar. Você parou e os sintomas voltaram? Voltaram. Voltaram? Voltaram. A mancha também? Ou... A mancha também. A mancha também? A mancha também. Não melhorou e praticamente nada, na mancha, por exemplo, nada, né? Uhum. Continuou. Entendi. E você chegou a ficar triste também ou mais ansiosa? Também, nesse período aí eu fiquei assim um bom tempo, assim, período de uns 2 meses, sem vontade nenhuma de fazer nada, de sair de casa, de atender até mesmo a minha filha, que me chamava. Minha vontade era que ela não me chamasse, eu ficar quietinha mesmo, e uhum. sem ouvir ninguém me chamar para nada, entendeu? Uhum. Entendi. Passei por esse momento, aí foi a parte pior, uhum. que eu senti que eu estava caminhando mesmo para uma depressão. Olha pra você ver. Entendi. Aí o Vitamin Trip foi sua filha que te deu? Foi. Aí ela, que te deu. Ela me receitou essa vitamina e essa vitamina realmente ela mudou muita coisa. É. Só assim, até de. Só de sentir vontade de dormir na hora certa, uhum. isso pra mim foi muito bom. Você conseguiu voltar a dormir? Consegui voltar a dormir. E fazia muito tempo que você não conseguia. Não, dormir. Eu às vezes eu. Quando eu conseguia dormir, tudo bem, mas pra pegar no sono. Uhum. Eu tinha dificuldade. Entendi. Muita dificuldade para pegar no sono e depois que eu comecei a tomar, foi rápido, depois de uns 15 dias, aí eu já 10 horas, eu já estava com aquela vontade, meu corpo bem relaxado, vontade mesmo de deitar e aí eu pegava no sono rapidinho, sem precisar de ficar virando na cama para lá e para cá, procurando posição, foi muito bom. É. Foi muito bom. E você agora você dorme a noite inteira? Noite toda. Você toma quantos comprimidos por dia? Tomo 2. 2? Aham, tomo um de manhã e um à tarde, né, à noite. E uma tarde. Isso. A mancha na pele? Eu tô sentindo que tá bem melhor. É. Bem melhor. Assim, parece que no diminuir, né, praticamente tudo, a ansiedade. Aham. Uhum. Parece que automaticamente a mancha tá acabando. Tá sumindo. É, tá sumindo. Legal. Tô
foi sumindo. E a questão da raspação de garganta? Melhorou. Graças a Deus, isso também é uma coisa que me incomodava muito, muito mesmo. É. Toda hora, às vezes eu andando na rua, eu ficava com vergonha de tanto que rapava minha garganta, tinha vezes que chegava a ferir. Principalmente quando eu tinha alguma coisa a resolver, eu preocupava com alguma coisa, aí aquele negócio me incomodava demais mesmo, muito. Eu sentia que era ansiedade, que eu precisava mesmo de procurar um medicamento. Entendi. Entendeu? E esse, como é natural, eu tomo despreocupada, porque até voltando, o médico clínico, ele me passou um remédio. Eu cheguei na farmácia com essa receita e o farmacêutico me falou que eu não deveria tomar esse medicamento. Ah, é? Você chegou a levar na farmácia? Cheguei. Inclusive, eu tirei a dúvida em outra farmácia. O farmacêutico falou a mesma o coisa. Farmacêutico te aconselhou eu te aconselho a não tomar esse medicamento. Aí foi onde eu fiquei pensando de tomar uma coisa assim mais natural. Que não me causaria dependência, né? É que apareceu essa vitamina, que me auxiliou muito. E um detalhe é que você começou a tomar em plena época da pandemia, né? Foi. E isso eu acredito que seria para mim, ou antes, né? A situação que eu estava, bem pior, Você já para estava ficando encarar isso aí preocupada com as agora. notícias, com as É. coisas que estavam aparecendo? Então. Eu acho que seria pior agora, né? Se não fosse o auxílio dessa vitamina. Entendeu? E hoje você tá tranquila emocionalmente? Tranquila, graças a Deus. Dormindo melhor? Dormindo melhor. E Sua tendo filha? certeza que é uma coisa que não vai prejudicar, né? É. Ser prejudicial à saúde. Sua filha chega, você consegue dar atenção para ela, para os Agora mudou, netos? mudou muito. Mudou Então tá muito. bom, dona Valdete. Obrigado aí pelo seu depoimento, acho que vai ser muito importante para as pessoas que vão assistir. E você recomenda Tranquilo, as pessoas eu procurarem? acho que vale a pena. Quem Vale está a pena. passando por problema, né, tipo Emocional. meu, emocional, eu acho que vale a pena você fazer o uso. Dá vontade de continuar tomando por saber que não vai prejudicar a saúde, né? E não tem problema, você pode tomar o tempo que você quiser, Então. que não vai interferir na sua saúde. Se você está sentindo que está te fazendo bem, pode continuar, que não interfere. Se você parar e ver que dá para ficar sem ele, também não tem problema, É. ele não causa dependência. Então, isso aqui é o importante, né? Não causar É. dependência, né? Que era o meu medo de tomar um remédio para ansiedade. Tá ótimo. Igual eu pensei em tomar esse, né? Que eu fui na farmácia e pensei em tomar, mas você já me falou desse jeito. Aí eu já me amedrontou. Pensei agora é lutar por um Benefício. mais natural, né? Que não me cause dependência. Porque eu não queria um medicamento que eu dependesse dele para dormir, por exemplo. Não queria um medicamento assim. Tá certo. E esse, como é mais tranquilo, aí eu fiquei Tranquilo. tranquila mesmo com ele. Tá bom então. Muito obrigado, viu? Por nada. Deus abençoe. Tomara que você fique bem no seu tratamento aí. Amém. Amém. Your heart is tarnished black and blue.